A presença da Polícia Militar no complexo penitenciário de Pedrinhas continua causando insatisfação entre os detentos. A greve de fome, iniciada com a vinda da Comissão de Direitos Humanos do Senado, já dura mais de 48 horas. A ligação de um presidiário para o programa de Silvan Alves na rádio Difusora AM teve destaque nas principais agências de notícias do Brasil. O preso pede a presença do advogado Luiz Antônio Pedrosa e ameaça fazer uma grande rebelião. Se não vier ninguém, ou o doutor Douglas, ou o doutor Antônio Pedrosa, para conversar com nós, presos, eu sou o único cara que conversa com preso, tá entendendo? Nós vamos quebrar geral, tá entendendo? Vamos quebrar tudo. Vai quebrar todas as cadeias geral. Ou eles vêm aqui para conversar com nós. Mas a Comissão de Direitos Humanos da OAB enfrenta restrições para visitar algumas unidades por questões de segurança, o que dificulta uma possível negociação. A última inspeção do Senado, nós não tivemos acesso sequer aos presos em greve de fome. E foi ali, naquele dia, que se deflagrou a greve de fome. A Comissão de Direitos Humanos da OAB recebeu nesta quarta-feira um relatório da Associação de Policiais Militares denunciando uma série de irregularidades, entre elas a sobrecarga de trabalho desses profissionais no Complexo Penitenciário de Pedrinhas e as péssimas condições do alojamento onde eles estão instalados. As denúncias já estão sendo analisadas pelo Ministério Público e, de acordo com o comandante do Batalhão de Choque, a PM só vai sair dos presídios quando for do entendimento do governo do estado. A revista, ela tem sido mais criteriosa. Isso aí, consequentemente, ele deve estar incomodando.